partir do dia para aqui. Mas eu estou. Pagam-me isso. Tem as bruxas todas ali daquele lado. As bruxas. As bruxas! Isto é falância, ó, falância! Olha! Isto é pá! Só pá! Que é um dos grandes grandes pá da nossa sociedade hoje em dia, pá! Da vida privada e consequência da ignorância e com a gente que falta de cultura do nosso povo, o povo oprimido, pá! Realmente está nas pessoas miseráveis, pá! Isto já está com uma vergonha, pá! A ver aqui também tem pessoas que nunca se vê, falar alto, a cantar. E quarta-feira, depois de trabalhar outra vez, não é? Vai-se, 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 vai-se